Felinhos, together, eu antecipei, realmente, tem um outro Homens de Quedas para mandar, tem ainda do motorismo, mas a galera me encheu aqui com esse vídeo várias vezes, na verdade não é encheu de encher o saco, mas encheu de mandar no direct, no e-mail, etc. Então eu falei, pô, vamos fazer. Mandei uma mensagem pro Motoca, falei, Motoca, ele enche com e trecha. Eu falei, então tá bom. E agora a gente vai analisar aqui exatamente o que aconteceu. E óbvio, se tá travado assim e você não deu pause, é porque sua máquina tá travando. Então a HFW Informática vai resolver isso agora. Entre em contato, tá aqui embaixo, tudo, site, telefone, bonitinho. Ó, eu vou deixar também recomendado aqui os dois vídeos que eu lembro, porque eu já fiz mais, tá? Então um de amortecedor de direção, que eu não tinha nem cabelo no saco ainda. E um outro que tem um ano, mais ou menos, que era da Elvira de relação a desnível que fazer em cima da moto. E dentro desse vídeo aqui, eu quero fazer um compiladão de dicas para que vocês façam com ele tipo a pandemia, espalhem muito, global, nível global eu quero, porque vai ajudar a salvar. Porque o Motoca não foi nem o primeiro, não vai ser o último, e chimada acontece, então você precisa saber o que fazer para não ter uma queda, tá bom? Bom, o que eu faço aqui? Eu falo primeiro a dica ou não? Não, vamos analisar então, né? Então vamos lá. Dá um play aqui. Tá sem som, Lino? É isso? O que que você fez que tá sem som? Você tirou o som? O que que aconteceu? Vamos ver agora. Agora sim. Vamos lá. Tira a seta do meio, desgraça. Primeira coisa, filhos, nessa velocidade aqui, qualquer big trail chima. Eu tive um cara que uma vez entrou em contato comigo, ele tinha uma Versys Grand Tour, eu andei na Versys, ele falou, pô, acima de 160 a moto chima pra caramba, o que que eu faço? E eu falei, ó, tenta dar uma murchadinha no pneu dianteiro para deixar ele mais no chão, deixar ele abraçar um pouco mais. Porque a calibragem original, provavelmente dessa moto aqui, deve ser 36-42, e se você pegar a Tiger 1200 já é 32, 39. Sim, existe uma diferença de pneu, tanto é que até mesmo a Tiger 900 já aumentou um pouco a questão da área de bandagem, é 190, esse aqui é o 90-90 original. Então isso também ajuda bastante a diminuir. Mas mesmo assim, a calibragem original do manual, se você pegar velocidades acima de 160, ela vai chimar. Torna a moto rápida, é necessário que ela seja um pouco mais cheia, porque como é uma suspensão que tem muito curso, é uma moto muito alta, então uma calibragem, pneu mais cheinho, vai fazer com que ela fatie mais para um lado e para o outro, e ao mesmo tempo se torne mais econômica e mantenha um pouco o formato do pneu, porque como Big Trail você só vai andar em linha reta, então ele vai ficar quadrado muito mais rápido, certo? Então um pneu mais cheio evita ficar quadrado mais rápido, mais econômica, mais agilidade, tal, tal, tal. Só que muito, muito cheio, e se você vai andar assim, vai chimar, tá? Qualquer big trail chima. Por quê, filhos? Porque suspensão com curso gigantesco, a moto é alta, bolha, etc. Um espaço enorme aqui de passagem de vento. Então é normal que a frente flutue, porque ela foi projetada para ser confortável e encarar tudo. Só que quando a moto é projetada para ser confortável e encarar tudo, ela não é específico para uma coisa, por exemplo, top speed e velocidade máxima. Isso a gente deixa para as esportivas, né? Aí você tem a 675, tem a 765, tô falando de Triumph porque aqui é uma Triumph. Se você vai, você tem a ZX10, tem a Panigale, tem a S1000, tem a CBR, tem, enfim, tem todas que são esportivas. Então essas são para velocidades acima de 200 e a moto vai ficar quieta, tá? Nesse caso aqui, não é uma moto para isso, beleza? O que que é esse motorzão? É o seguinte, pô, eu quero andar luxo, cruzeiro 140, 150, sendo que nossas estradas são 120, então 120 você vai andar com ela desligada deliciosamente, mas, pô, tô carregado, garupa tal, quero dar uma passada, um caminhão, pô, uma situação, pá, é aquele e vai. Então é o conforto do motorzão para você. Então, uma moto dessa anda. Cruzeiro 160, tranquilo. Acima disso vai chimar. A moto que menos chimou para mim de todos os testes que eu fiz de Big Trail foi a Ducati Multistrada V4S. Ali é bem no chão mesmo à frente, chima quase nada. Vai começar a fazer alguma coisinha acima de 200, tá? Porque é o que eu te falei. O projeto, uma roda ou um aro 19 na dianteira,
enfim, aros maiores, tem essa pretensão de chimar, beleza? E o pneu também, ele é mais fino. E tem uma outra coisa também que acontece no pneu, que é o quê? Sulcos, vários. E muitas vezes você põe até um pneu diagonal, tá? Então, o espaço de contato da borracha diminui com vários sulcos. Então, ela vai chimar de natureza, beleza? Muito bem. Ah, e o que que eu faço? Põe o amortecedor de direção? Já vou entrar nesse detalhe também. Ou eu vou analisar o vídeo. É que tem tanta coisa para falar, filho, que você tá ligado, né? Mas vamos lá. O amortecedor de direção é o seguinte, filhos. Você coloca ele para evitar chimadas indesejáveis. Não é para eliminar todas as chimadas. E é isso um erro da galera. Coloca lá, trava tudo e morre também. Aí você vai ter que fazer bíceps, tríceps, supino para fazer a moto mudar de trajetória. Não é isso. Porque na concepção, na fabricação, na engenharia, a moto tem que fazer isso. Ela torce, ela chacoalha, ela chima, a balança trabalha. É normal, o chassi esquenta. Então isso vai acontecer. O descarrilhar e voltar ao normal vai acontecer. Só que, se você não gosta, você coloca um amortecedor para algumas que seriam mínimas não acontecer e você fica mais seguro. Só que mesmo assim, com o amortecedor, se você não ficar atento, você vai para o chão igual. Porque se você der tudo, não vai chimar e já vai para o chão de uma vez só. Vai ficar pesada para entrar, você não consegue fazer contorcer, você não consegue fazer peso, você não consegue fazer nada, você não consegue fazer pêndulo invertido, já era para você. Então, eu, por exemplo, eu tenho amortecedor de direção nas minhas motos. São 20 cliques, eu uso no 10, no máximo, quando eu tô racing. Tem 10 cliques, eu uso no 5. Se você tem uma moto pequena, eu nem recomendo. Se você colocar um amortecedor de direção na moto pequena, você só vai colocar, não vai nem dar clique. Não tem nem força para chamar assim. Então, o amortecedor de direção, ele é para evitar um pouco, não para eliminar total. Então, galera, ah, põe o amortecedor, porque daí fica aquela coisa, né? Põe o amortecedor de direção, ABS inteligente da entrada de curva. Controle de tração, seu Deus, sei lá. Então, daqui a pouco você não precisa mais ter a moto, irmão. Você só senta na cama, põe um óculos 3D, alguém entra lá para você e pilota, já que você tem que depender de tudo para entender o que está acontecendo, ao invés de aprender e não errar. E eu estou ensinando você a aprender e não errar. Porque não importa a tecnologia que seja colocada, você precisa entender algumas coisas que acontecem na motocicleta. A moto, diferente do carro, não aceita alguns erros ou que você simplesmente sente e ande. Você precisa entender um pouco. Bom. Vamos lá. Então, amortecedor de direção, já passamos aí, já expliquei. Se você quer mais detalhado, tem esse vídeo está indicado aqui embaixo. Primeira coisa aqui, ó. No rolê inteiro que eu assisti esse vídeo, existe uma atração fatal pelas tartarugas. Eu não sei o que acontece, mas isso é não só o motoca, mas todo mundo. Que é aquelas cortadas de faixa, duas, três. Mas aqui são 17 minutos de vídeo. Pelo menos 15 eles andam em cima das tartarugas. É o tempo inteiro aqui em cima da faixa, aqui com as tartaruguinhas, aqui assim, ó, tal, com um pneu que já é dessa espessura em cima das tartaruguinhas, né? Essa mesma tartaruguinha que eu falo do Super Corsa, se você passar por cima dela muito quente e tal, vai estourar porque não aguenta. Então fica aqui, ó, sambando a tartaruguinha o tempo todo e já dá alguma coisinha. Mas é nóis, tamo tiguedinha e vai, samba, vem nenê, vamos aqui, porque não dá para ficar na faixa, tem que ficar em cima da pontilhadinha. Então, primeira cagada já é ficar com a moto em cima de tartaruguinha, com qualquer pneu e qualquer situação. Não é para ficar cortando faixa e ficar em cima de tartaruguinha. Fica numa faixa só. Eu já falei, pneu tiguedinha. Vamos lá. Bom, outra coisa. Aí você vem, 198, tranquilo, dá aquela inclinada, já passa na primeira tartaruga. E aí, ela já tá aqui, ó. Delícia. Por quê? Porque você também tá sentado igual um morro aqui atrás, ó. Ó. Porque a triozola, se você vai dar uma pegada um pouco mais, não sei o quê, você tem que projetar o tronco pra frente e trabalhar o ângulo aqui, ó. Você tem que ficar. Esse ângulo tem que acontecer, que é mais ou menos semelhante quando você vai para a terra. Se você ficar só aqui, sofazão, encaixadão aqui, ó, ó, já tem aquela pesola na traseira. De repente você monta uns baús, tal, a garupa já faz mais aqui ainda, ó. Ela já vem assim, ó. Você já vem num low rider. E aí você, entendeu? Então, pô, vou dar um grifinho. Projeta o tronco para frente, ó, aqui, ó, e vai. Bom, aí já passa numa tartaruga. Aí começa a tremedeira, aí papai já solta o acelerador. Aí assim, ó, você tá acelerando, 60% do peso tá aqui, 40% tá aqui. Começou a ficar instável aqui na frente, aí papai. Aí você guarda o acelerador.
Você transfere toda a massa para a dianteira que já estava podre, porca. O que que vai acontecer, filho? Aí papai, ó, aí vem. Aí você passa em dois desníveis, ó. Bum, bum. Para já completar. Ó, palma, toma mais um. E aí já era. Aí você vem diminuindo tudo e vira a tartaruga de novo, ó. É papai. A sorte, moço, cara. Aí, ó. Comecei a fazer quatro exercícios secretos em uma semana. Não é só um tombo. Tem que fazer da limonada um limão, caraca. Fica com o vídeo aí. Acho que você já viu o vídeo, né? Mas fica com o vídeo. Ai, papai. Tá balançando pra caralho. Nossa, nossa, nossa. Oh, meu Deus, oh, meu Deus, oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Ai. Então, filhos, é o seguinte, ó. Presta atenção. Você tá acelerando, certo? Grifo exótico. Muda de trajetória. Pega já uma pequena tartaruguinha. Toma na segunda. Aí ela já começa a ficar mais instável. Você tá dando grifo, tá mais instável ainda. Ela aumenta isso. Vem dois desníveis de junção de asfalto ou uma clive de uma situação de obra e tal. Você passa por ele. Com ela já de lado chimando. E guardando tudo. Não tem como você se salvar. Então o que você tem que fazer numa situação dessa? Primeira coisa, manter o acelerador. Mantém. Aqui, ó. Ficou ruim? Pô, mantém ele. Você pode tirar a mão do acelerador? Você pode tirar o mínimo possível. Então, eu já até fiz uns exemplos assim. Tipo, você tá aqui acelerando, ó. Você tá aqui, certo? Putz, ficou meio estranho. Você vai fazer isso aqui, ó. Aí você fala, nossa, nem vinda do celular. Não, mas você sabe que você voltou um pouquinho. Isso aqui, assim, ó. Já era. Isso aqui você ainda pode fazer. Apagar a moto ou, tipo, voltar tudo e tentar segurar, não vai dar certo. Estava instável, você jogou a massa para frente e já era. Por quê, filhos? Quando estamos acelerando, quem está levando é a traseira. Então não importa o que esteja acontecendo com a dianteira, a traseira que leva. Se você guarda, você acabou para você. Pô, você vai andar, né? Quando a gente fez na Chapada dos Guimarães, a gente pegou um trecho de areia, todo mundo tomou um rola. Eu também tomei um que eu achei que ia passar para você. Cara, na areia você vem com ela assim, ó. Você nem pode olhar. Você vem assim, ó. Mas você tá com a tração aqui, ó. Por isso que até se tira um pouco do controle de tração. Porque o controle de tração vai fazer o quê? Ela atuar e apagar. Aí se ela atua e apaga, ela joga pra dianteira. Já tá assim, ó. Já era. Então você vem aqui, ó. Você fala, ah, nós. Que luxo, velho. Sem problema. Então não pode. Não pode deixar o visual te ferrar, entendeu? Começou a chimar, irmão. Já era. Mas o que você pode fazer é se precaver na situação. Pô, tartaruga, não passa. Vi um desnível. Putz, dá uma aliviada no acelerador e dá uma levantadinha na moto, que esse é outro vídeo que eu deixei aqui embaixo. Tem uma lá em Romero. Levanta um pouquinho da moto, passa no desnível de pé, que é aquela hora que você deixa só a suspensão trabalhar, já era. Mesmo numa trail, pode levantar um pouquinho, projeta um pouco o corpo pra frente, passou, acabou, já era, volta, retoma, acelera e vai embora. Não precisa passar no grifo. Mesmo quando a gente vê o Ice of Man, lá o cara do parque tem um, no BSB, tem uns onboard de corrida. Que eu acho do caraco, que é onde eu fico tirando minhas ideias de fazer o onboard. Cara, mesmo quando eles passam lá, existe uma guardada de acelerador. Não passa no uê, tá ligado? Porque senão você vira um backflip. Então existe um e já era, entendeu? Então isso você tem que fazer, porque por mais que, pô, amortecedor de direção, curso longo, lá, cara, desnível chutado, dependendo como você vem, uma coisa é abaixo de 100 km por hora, outra coisa é 200, entendeu? E aí eu quero mostrar uma coisa pra vocês também, que é o seguinte, ó. Esse vídeo meu, estamos falando de Triumph, vamos de Triumph. Ele tem uns 200 anos, a volta no, dentro do tempo. É velho, velho. É velho o bagulho. O que aqui não mostra pra mim? Mas eram 6h28, mais ou menos. Vamos aqui. Eu lembro dessa Tucson. Ó, eu venho aqui, certo? Eu evito a tartaruga, parece que não, mas eu evito. E aí eu vou fazer uma besteira que é acelerar e vir nesse espaço que tá morto. Tem um puta de um buraco lá, se liga. Ó. Só que no momento, filho, eu guardo o acelerador. Já era, passou, vai que vai. Ó. Acabou.
Já era. Bom, filhos, é isso. Então, eu deixei exclusivo do Motoca porque vocês pediram uma atenção aqui. E o que aconteceu foi uma mistura de coisas. O amor solidação ajuda? Demais. Seria salvo? Não sei. Eu acho que não. Porque essa apagada nem com o amor solidação se resolve. Big Tail, Shima. Shima. Por quê? O projeto não é top speed. O grifo que ela tem, o torque, é o conforto numa situação de cascalho, terra, garupa, peso, pá, motorzão, ultrapassagem, longas distâncias, cruzeiro confortável. Então tem tudo isso que é agregado na Big Tail, que é sensacional. Só que quando a moto é boa em muitas coisas, ela não vai ser boa 100% em tudo. Aí você deixa para top speed, para speed, ela é para isso, entendeu? É, assim como eu não vejo speed para viajar uma distância, eu prefiro Big Trail. Entendeu? Que os caras vão ver. Speed não é para viajar, é para pau. Mas beleza. Então, cada moto no seu quadrado, tá? É essa que é a verdade. Senão você não tinha essa gama de vários modelos diferentes. Você tinha uma única só e ia fazendo um transformer nela e já era. Beleza, filhinhos? Bom, espero que tenha ajudado vocês esse vídeo aí. Motoca, melhoras, irmão. Põe uma luveta. Luva é essencial para você não ficar trocando de pele. Né? Eu sei que já tá chegando o verão, você tá querendo tirar aquela casca do inverno. Mas vamos deixar a pele do jeito que tá, no luxinho, e já era. Então, espero que te ajude também, Motoca, a visualizar esse erro aí. E, galera, quem acelera, não fica em cima de tartaruguinha. Viu o desnível, alivia a mão. E se começar a chimar, lembra que quem tá levando é a roda traseira. Então, mantém e vai embora. Não fica olhando para cá. Vai ali, ó. Sempre aquela dica de lei. Eu vou, eu olho onde eu quero ir. E já era. Beleza? Se inscreve se não é inscrito, ativa a sinaleta e tamo together até o próximo. Uau!